Oficial do Rio de Janeiro, nas linhas 71 em 22-71. Tempo oficial do vencedor de 200 metros masculino 110 é de 25.09. Solicitas às atletas Bárbara Silva do Abra, Scarlett Salerno, Mazarefas, Rafaela Moutinho, Academia Fernando Ribeiro, Flávio Lopes do Sporting do Braga, Inês Matos Luís da Escola do Momento, Fátima Moutinho do Mazarefas, Almir Martins do Sporting do Braga, Márcia Costa do Ribeiro.